E aí galera, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no meu canal. Nixon Machado Variedades, o seu canal de variedades aqui no YouTube. Estou passando aqui na beira desse riacho aqui, gente. Olha, achei até que um pé de aquela frutinha. Vai precisar, ó. Que maravilha. Eu não sei se é a Maria Preta que fala. Eu acho que é, mas aqui ela tá verde. Ela fica bem pretinha. Olha isso, nossa frutinha. É docinha que é beleza. Então aqui, ó, passando aqui na beira desse riacho ali, ó. Tá vendo o riacho aqui? E aí, observando aqui, gente, esse besouro aqui, ó. Ele é azul. E ele tá comendo essa planta. Não sei que planta que é essa aqui, mas já tá bem. Tá bem depelada aí, ó. Vendo, ó? E tem bastante besouro. Só que eu não conheço. Deixa nos comentários aí se alguém conhece esse besouro aí, ó. Que está comendo essa planta. Olha, gente. Bem pertinho pra vocês verem aí. Olha um aqui, ó. E a planta já tá toda. Toda pelada, gente, ó. As folhas. Ele está comendo a folha da planta. É isso aí. Aí, ó. Cheio deles aí, ó. Se alguém souber, pode deixar nos comentários. Eu nunca tinha visto desse tipo de besouro comer folha verde. É o primeiro que eu tô vendo aqui. E eu resolvi mostrar pra vocês aí, ó. Olha a folha como tá toda, só ficou os talos, ó. Tá vendo, gente? Deixa eu ver se eles. Deixa eu dar uma mexidinha aqui. Elas se concentram tudo num local só, ó. Olha isso aí. Beleza, beleza, galera? Então, forte abraço a todos. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Beleza? Falou, galera. Abraço.